Ao final desse vídeo, eu vou fazer uma pergunta e gostaria que vocês respondessem de uma maneira muito sincera e honesta. Mas antes, eu tenho que fazer algumas ponderações. Em meados de outubro, os Estados Unidos receberam o pedido de autorização da Pfizer para a administração do seu imunizante em crianças de 5 a 11 anos de idade pelo FDA e pelo CDC, que aprovaram essa vacinação. Concomitante a isso, o governo John Biden fez o pedido de vacinas pediátricas para a fabricante dos imunizantes. Então, logo, o FDA e o CDC deram a autorização. Questão de 48 horas depois, o governo norte-americano iniciou a vacinação de suas crianças e hoje já conta com 8 milhões de crianças nessa faixa etária dos 5 a 11 anos de idade devidamente imunizadas contra a Covid-19. Aqui no Brasil, a Pfizer deu entrada no pedido no final de novembro e a Anvisa, num esforço muito grande, cumpriu todas as prerrogativas legais de análise do pedido da Pfizer, ouviu ainda três sociedades médicas brasileiras, a Sociedade de Pediatria, de Imunizações e a Sociedade de Infectologia, que foram unânimes em também recomendar a vacinação com a vacina da Pfizer. Desde então, o Ministério da Saúde tem protelado o início do processo de vacinação de nossas crianças. Inicialmente, idealizou uma consulta pública sem nenhuma validação científica, ganhando tempo para adiar esse processo. Depois fez, agora já em 2022, uma audiência pública com a mesma finalidade. Tanto a consulta pública como a audiência apontaram para a necessidade de vacinar nossas crianças, coisa que a Anvisa, que é o órgão competente técnico para isso, já havia feito com as sociedades médicas brasileiras aqui citadas, tá? Bom, o ministro da Saúde hoje anunciou que vai pedir à Pfizer 20 milhões de doses. O Brasil tem 20 milhões de crianças nessa faixa etária, seriam necessárias 40 milhões de doses. E que a Pfizer vai entregar até março apenas 20 milhões de doses, que não daria para imunizar completamente nossas crianças. Agora, em janeiro, chegarão 3 milhões e 700 mil doses, que não darão para imunizar nem 15% com a primeira dose desse contingente de crianças no Brasil. Você acha que isso é normal? Você acha que isso é responsável do ponto de vista da gestão pública? De alguém que tem a prerrogativa constitucional de zelar pela saúde dos brasileiros e brasileiras? Pense nisso e responda aqui.